falar sobre serviços públicos. Por que é importante falar sobre serviços públicos? Primeiro, porque somos administradores da área pública e basicamente o que acontece nessa área pública, na administração pública, acontece sob a forma de serviços, programas ou ações. Então isso é necessário, portanto, falar sobre serviços públicos. Eu trouxe um conceito, né, que está no livro de Maximiano e Nohara, que é um livro bem recente, é um livro de 2017, que trata basicamente sobre gestão pública, e lá dentro desse livro a gente tem essa discussão a respeito de serviços públicos. Ele vai trazer, ele apresenta dois conceitos, eu trouxe para vocês aqui o conceito mais simples, né, o mais conciso. Ele traz aqui que o serviço público geralmente compreende atividade estatal. Veja bem, serviço público, atividade, ou seja, está de acordo com o próprio conceito de serviço, não se está vendendo nada, a ideia realmente é da prestação de algum tipo de atividade, realização de algum tipo de atividade. Então nós temos que o serviço público geralmente compreende atividade estatal de caráter prestacional, né, em que o Estado supre direta ou indiretamente necessidades coletivas. Quando fala direto ou indiretamente, significa que o próprio Estado pode ser o executor do serviço ou ele pode colocar um terceiro para executar o serviço sob a forma que a gente chama de, entre outras etapas, né, outros tipos de estrutura, mas a gente conhece isso muito sobre o contexto de concessão. Né? Então o Estado ele autoriza um terceiro, que pode ser um outro terceiro público ou um terceiro privado, a realizar, né, essa prestação de serviço em nome do próprio Estado. Normalmente, os serviços públicos relacionam-se ao atendimento dos direitos individuais ou coletivos, né, conforme expressos na Constituição Federal. Então, eu até considero bastante relevante, né, que todos nós que trabalhamos e que militamos aí na área de administração pública, que a gente tenha sempre embaixo do braço, aí para uso constante, a Constituição, né, porque todo o arcabouço, toda a estrutura da gestão pública e da administração pública, ela está fundamentada nos artigos da Constituição. Então eu trouxe aqui, para a gente comentar rapidamente, a respeito desses artigos, né, os artigos que estabelecem os direitos fundamentais e sociais. Quando a gente fala de direitos fundamentais, esses direitos estão lá no artigo 5º da Constituição, que é um artigo bastante extenso, inclusive. Quem é da área do direito percebe que existem disciplinas inteiras no curso de direito, de 80 horas, 100 horas de faculdade, só para estudar o artigo 5º da Constituição, uma disciplina inteira só para esse artigo. Mas o que eu quero trazer para vocês aqui? Não é bem a discussão de todos aqueles incisos, né, que são 78 incisos no artigo 5º, mas é principalmente o que está definido lá. O que são os nossos direitos fundamentais, aqueles direitos que inclusive você nem consegue abrir mão deles, porque você não tem o direito de abrir mão desses direitos. O direito à vida, o direito à liberdade, o direito à igualdade, o direito à segurança e à propriedade, nos termos desses incisos que vão de 1 a 78. Né? Então, inclusive, lá vão falar nesses incisos, você vai ver, por exemplo, a questão da inviolabilidade do lar, né, da questão do sigilo de correspondência, então, do que você pode fazer ou do que você não deve fazer, né, e quais são os seus direitos, basicamente, todos eles estão descritos nesse artigo 5º. Vale a pena depois, se vocês procurarem direitinho na internet, vocês vão conseguir achar cópias bastante confiáveis da Constituição, né, inclusive no site do Planalto, planalto.gov.br, vocês vão conseguir ter acesso a esses dados lá da Constituição. No caso do artigo 6º, né, o artigo 6º ele expande os direitos, né, já que você tem direitos fundamentais, agora você vai trabalhar com a ideia de direitos sociais. Então, quais são os direitos também que você tem? E aqui a gente vai observando que de 1988 para cá, se você observa a Constituição e as mudanças que foram ocorrendo, você vai vendo que os direitos sociais eles foram se expandindo, né, eles foram aumentando ao longo do tempo. Na versão mais nova, que foi consultada agora, o artigo 6º ele diz lá que são direitos sociais a educação, a saúde, a alimentação, o trabalho, a moradia, o transporte, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, a assistência aos desamparados, na forma dessa Constituição. Então são muitos direitos, inclusive também são direitos inalienáveis, né? Então a gente não pode virar e falar assim, ah, mas eu não quero mais esse direito. Não, esse direito está garantido na Constituição e todo o Estado, né? Quando a gente fala de Estado, nós estamos falando de todo mundo, é o governo, a União, o governo federal, governos estaduais, o Distrito Federal, os municípios,
todos têm que trabalhar em conjunto para garantir o cumprimento e o atendimento ao que está prescrito, né, na Constituição. Bem, aí vem uma pergunta interessante a respeito de serviços públicos. Os serviços públicos são gratuitos? Aí vem uma questão que é, né, bastante interessante nesse sentido, porque às vezes a gente faz confusão. O fato de um serviço ser público, ou seja, para a sociedade, que ele precisa ser prestado de uma maneira indistinta à sociedade, salvo aquelas exceções que existem na própria legislação, de forma geral, não existe essa obrigatoriedade que os serviços públicos sejam gratuitos. Inclusive, agora, existe uma ressalva nisso. Se os serviços são cobrados, se os serviços públicos são cobrados, eles devem ser cobrados de forma módica. Esse termo, inclusive, está escrito lá, né? Esse é o princípio da modicidade. O que é que significa isso? Se eu for cobrar, eu tenho que cobrar um valor que seja um valor que é possível, né, ser pago pelo cidadão, pelo indivíduo, pelo usuário, né, por aquela pessoa que está buscando o acesso ao serviço público. A existência prevista em lei dos serviços públicos não implica necessariamente que estes devam ser totalmente gratuitos para toda a população. Pode até ser gratuito para algumas pessoas de um determinado grupo social, mas não para outros, né? Para uma determinada faixa de renda, mas não para todas. Então isso está descrito na forma como a legislação vai se organizando. A aplicação de uma regra geral e de suas exceções é o que a gente estava falando. Inclusive, dois princípios que norteiam muito essa questão dos serviços públicos são o princípio da igualdade e o princípio da equidade. O que é que diz o princípio da igualdade? Todos são iguais perante a lei. Mas o princípio da equidade diz, que a gente costuma chamar de princípio da justiça, diz que algumas pessoas têm alguns direitos ou uma forma diferenciada de ter acesso aos direitos, né? Em função de serem grupos em termos de minoria, né, ou de serem grupos com algumas dificuldades. Por exemplo, nós temos lá o Estatuto da Criança e do Adolescente, o Estatuto do Idoso, esses estatutos, o Código de Defesa do Consumidor, a legislação trabalhista. Então, esses grupos eles vão tendo direitos específicos em função das suas características também específicas. Outra questão importante também que eu trouxe para vocês aqui é a respeito da questão, da situação da Seguridade Social. Nós temos um conjunto, né, de estruturas que estão no Estado para garantir a proteção ao indivíduo. Então nós temos a saúde, nós temos a previdência social e nós temos a assistência social. No caso, a saúde, por exemplo, você tem direito à saúde porque está escrito lá no artigo 206 que a saúde é direito de todos e dever do Estado, independente de qualquer contrapartida, tá? Então você tem direito à saúde mesmo que você nunca tenha pago imposto na sua vida. Então você tem direito à saúde. O Estado, município, governo do Estado, governo federal, todo mundo tem que se organizar para te garantir esse acesso à saúde. Agora, diferentemente, a Previdência Social, a legislação, inclusive nós tivemos uma reforma agora bem recente, a reforma da Previdência Social, a Previdência, ela exige que você tenha contribuído para você ter acesso à aposentadoria. E as pessoas às vezes fazem confusão, mas eu nunca contribuí e eu recebo o benefício de prestação continuada, que é o BPC. Mas para fins de organização, o BPC, ele é até pago, ele é pago pelo INSS, mas o BPC ele não é um direito que é dado pela Previdência Social. Ele é um direito, ele é um pagamento que é dado pela assistência social, certo? Então, muito cuidado com isso, porque a assistência social, assim como a saúde, ela está ali para proteger aquelas pessoas que têm necessidades especiais dentro da população. Às vezes, uma pessoa sem renda, né? Uma pessoa que tem uma doença grave, que impede de trabalhar, e essa pessoa, então, como é que viveria, né? Então, ela precisa receber algum tipo de auxílio. Isso quem banca é o sistema de assistência social. Da mesma forma que a gente tem o Sistema Único de Saúde, a gente tem o Sistema Único de Assistência Social, que é o SUAS, certo? Então, esse sistema de assistência social é que banca esse benefício de prestação continuada, que não se pode confundir com a aposentadoria, que quem está garantindo é a Previdência Social. Bem, nesse último tópico, nós vamos falar rapidamente a respeito da estrutura de carreira dos servidores públicos no Brasil. Eu só vou citar o caderno didático
ele discorre um pouco mais a respeito disso, mas por que, que eu só vou citar? Porque isso é costume alterar, e nós estamos num processo de alteração dessas carreiras, né? O governo federal, por exemplo, tem mais de 300 carreiras diferentes que estão distribuídas, 300 cargos diferentes que estão distribuídos nessas carreiras, e de uma forma geral, o que a gente percebe é uma movimentação no sentido de simplificar essas carreiras, até para garantir que as pessoas de um determinado ministério possam se alterar e ser remanejadas para outros ministérios. Então a gente vai ter uma mudança muito, muito em breve, né, desses processos, dessas carreiras. Então vamos lá, quais são essas carreiras? Né, nós temos a auditoria, nós temos o ciclo de gestão, a diplomacia, os militares, a regulação federal, a segurança pública, supervisão do mercado financeiro de capitais e um outro grupo, né, muito maior aí, que tem um conjunto bastante diversificado de carreiras dentro dessa estrutura. Bem, vamos fazer então o nosso fechamento, né, dessa primeira videoaula. Nós discutimos aí as diferenças entre produtos e serviços, entender exatamente o que é serviço para nós é importante, as características, né, em especial aquela questão da intangibilidade, da perecibilidade, da questão de que você não consegue estocar o serviço, que o serviço é prestado com participação, seja no planejamento, seja na execução, né, e na avaliação do serviço, essa interação entre clientes e fornecedores. Nós vimos também a questão dos impactos, e eu frisei para vocês a necessidade, né, fiz uma sugestão de que vocês procurassem o site do IBGE, né, que tem informações e dados atualizados a respeito disso. E falamos agora no final a respeito dos serviços públicos, dessa importância dos serviços públicos, já que essa é a base de funcionamento da administração pública. Então, nós vamos encerrando essa primeira videoaula e nós nos vemos na próxima videoaula.